Sejam muito bem-vindos a mais um Spacecast. Será que a gente está ao vivo? O pessoal está escutando a gente de casa? Se vocês estiverem ouvindo a gente, coloca bom dia com aquele monte de as. Bom dia, cheio de as, para saber se vocês estão ouvindo bem a gente. Para saber se está tudo ok, para a gente já começar essa transmissão aqui. A gente está bem vermelho aqui, está bem legal essa imagem. Vai lá, coloca bom dia com aquele monte de as para saber se está tudo ok, se vocês estão assistindo bem. Quem já está por aí, ó, Samuel já está com a gente. Doutora Cabelo já está com a gente. Larissa. Vamos lá, coloca aquele monte de as no bom dia para saber se vocês estão ouvindo bem a gente. E se você está ouvindo bem também, já chega aqui apertando aquele botãozinho de positividade. Sabe aquele botãozinho para a gente espalhar uma energia, uma frequência do bem? Então já chega apertando esse botãozinho para mostrar para mais pessoas que essa aula, bate-papo, podcast, Spacecast começou. E a gente está aqui, pessoal, ó, tá falando que está ouvindo bem, está dando aquele bom dia. Bom dia, Samuel. Legal. Ó, Cleiton está chegando aqui. Divanete, todo mundo está escutando a gente, cheio de like e bom dia. Bom, deixa eu dar um bom dia aqui para o pessoal da mesa, né? A gente está aqui num tribunal, A gente está aqui na nossa mesa de podcast da Space Edu, que é o Spacecast. Eu estou aqui com o Gabriel. Gabriel é nosso head de marketing aqui. Bom dia, Gabriel. Bom dia, Gil. Bom dia, pessoal. Bom dia, equipe. Vamos para mais um podcast. Legal. E hoje o tema do podcast é um tema um pouco pegajoso, né? Que é o futuro sombrio do marketing digital. O que, que a gente espera aí para os próximos meses, para os próximos anos de mudanças, de tendências? E se esse marketing digital vai mudar? Será que vai mudar mesmo? Muita gente está falando isso. Hoje a gente vai discutir sobre isso, né, Biel? Com certeza. É um futuro que a gente tem uma incerteza dentro de uma certeza, que vai mudar. Mas a gente não sabe para onde nem como vai mudar. E é isso que a gente vai trazer para o pessoal aqui. É sempre um jogo de probabilidades, um jogo de incertezas. Mas como a gente está no campo de batalha todos os dias, a gente tem um pouquinho de certeza dentro dessa incerteza, né, doutora Luara? Sim. Luara, nossa head de conteúdo, é a diretora de entretenimento, é a diretora do parque de diversões. Ela é a nossa comandante aqui. Luara, seja muito bem-vinda ao Spacecast. Bom dia. Fala um pouco, pessoal, o que eles podem esperar desse episódio de hoje. Bom dia, Gil. Bom dia, pessoal. Hoje a gente vai falar de mudança, de transformação e do que vem aí a partir desse pós-pandemia, né? Isso. De como que vai ser o mundo digital agora, já que todo mundo fez essa caminhada para entrar aí. E vamos ver o desafio que todo mundo tem que encarar pela frente. Vai ser bacana. Boa, boa. Luara, o marido, esposo, o companheiro de vida dela está aqui atrás, o Gabriel. Sim. Gabriel, manda um tchau aí, bem alto aí. Tchau! Aí, ó. Dá para ouvir. E a gente está aqui com o Igor também. Igor, nosso diretor audiovisual, responsável pelos grandes vídeos aí, que você assiste lá no nosso feed do Instagram, no nosso YouTube também. Tem muita gente por trás, até porque isso aqui é um time, né, Igor? Exato. Toda iniciativa é melhor em equipe. O Igor é um representante do audiovisual. Além de ser um ex-NX Zero, ele também... Quem dera. O Igor já tocou em banda. Depois a gente vai passar aqui um pouquinho dos clipes dele. Não, pelo amor de Deus. Mas me conta aí um pouquinho o que o pessoal pode esperar de hoje. Eu concordo muito com o que vocês comentaram. A pandemia trouxe reforçou algumas certezas que já tínhamos, mas ao mesmo tempo a gente tem que saber se adaptar, reforçar o que tinha que reforçar e traçar novas estratégias com essa nova situação que a gente está vivendo. Então, vai ser esclarecedor. Legal. Esse episódio. Legal. Então, bem-vindo, ó. Pessoal que está chegando aí, a Divanete, o Samuel, o Cleiton. Ó, tem gente já perguntando bastante coisa. Gente, sobre o futuro do marketing digital, vocês podem perguntar o que vocês quiserem a partir de agora. Eu estou aqui com a minha telinha vendo todas as perguntas de vocês. Então, as perguntas que vocês quiserem fazer para passar para a turma, para eu responder aqui também, podem mandar aqui no chat, tá? Então, a gente vai falar um pouquinho sobre o que a gente espera do marketing digital nos próximos anos, nos próximos meses, nos próximos dias. Porque não tem como a gente conversar sobre marketing digital falando só sobre ano. As coisas mudam de um dia para o outro. Quem mexe com
gerenciador de anúncios lá no Facebook sabe muito bem que aquela ferramenta de um dia para o outro muda. A gente percebe que de um dia para o outro o que funciona mais é Reels. A gente percebe que surge os shorts lá no YouTube, de repente aquilo lá você tem que bombar vídeo lá, porque é o que está fazendo o canal do YouTube crescer. Então é dedo no pulso, de fato, daquilo que está acontecendo e a gente vai passando aqui para vocês. A gente anotou alguns tópicos, vai ser um bate-papo bem gostoso, bem leve, só que a gente anotou alguns tópicos para passar para vocês. Então, quem estiver em casa agora e puder pegar um papel e uma caneta ou pegar o próprio celular para ir anotando no bloco de notas, é bem importante para você que mexe com marketing digital ou quer crescer seu negócio através dessa ferramenta, né? E eu queria colocar o primeiro ponto aqui sobre o futuro do marketing digital na mesa e queria que cada um discorresse um pouco sobre isso, que é sobre originalidade. A gente percebe que hoje a internet ela está cada vez mais povoada, mais populosa. A gente pega um celular, me empresta o celular aqui, Igor. A gente pega um celular e a gente sabe que esse centímetro quadrado aqui, ele está cada vez mais entupido de gente e é cada vez mais difícil aparecer a sua propaganda, aparecer o seu conteúdo na frente das pessoas. Então, se já é difícil aparecer na frente das pessoas, imagina se você coloca um conteúdo igual todo mundo faz. Imagina se você coloca um vídeo, se você faz um post, se você tem um discurso, um tom de voz igual todo mundo. Você vira uma poeira cósmica, você vira mais um, você não tem nenhum tipo de atratividade. O que vocês acham sobre originalidade? É uma tendência para quem quer se destacar, para quem quer se diferenciar? Vamos lá. Eu gosto sempre de levar um ponto que nos diferencia de pessoa para pessoa, que é o nosso DNA, é a nossa identidade. E eu gosto muito de trazer isso para as redes sociais no sentido de que a gente deve espelhar isso também. Porque é isso que vai nos diferenciar das pessoas, né? Hoje a gente tem uma certa semelhança, porque você precisa buscar padrões que conectem com o seu público, mas você consegue se diferenciar dentro de como você faz e o porquê você faz. Talvez o conteúdo pode ser o mesmo, marketing digital, assim como a gente está trazendo aqui. Mas como a gente faz através de um podcast e o porquê que a gente faz, que vem a nossa diferenciação. Boa, eu acho que é bem importante que a gente coloque isso aqui ó, nos comentários. E para quem estiver chegando aí, vai nesse botãozinho de compartilhar, manda para os seus amigos lá no WhatsApp, sabe aquele grupo de amigos que só fala bobagem? Manda lá um conteúdo de valor para eles, que é esse conteúdo aqui. O Gabriel acabou de falar sobre algo bem importante, que é o porquê a gente faz, né? Eu aprendi uma coisa muito cedo quando eu entrei na internet, que é a questão de significado. O que é o significado? É você lutar por uma causa maior ou mais importante que você mesmo. Quando eu entrei na internet, Biel, eu entrei por um motivo: educação. Eu quero educar jovens, eu quero educar empreendedores, eu quero educar donos de negócio a crescerem suas empresas, a darem mais prosperidade para suas famílias. A gente sabe que 85% dos divórcios acontecem por falta de dinheiro. Então, se a gente ensina uma ferramenta das pessoas conseguirem mais liberdade financeira, a gente está protegendo a principal empresa que existe, que é a família. Então, esse é o meu significado, é a educação. Às vezes não é o que você posta, mas é o porquê você posta, a intencionalidade, o significado. E eu gostei muito disso que você falou, tá? O porquê. Sim. É muito importante quando você mistura a intenção com um lado racional por trás disso, que é o que a gente busca a todo momento aqui dentro, em ter uma intenção por trás de cada conteúdo, por trás de cada tema que a gente aborda, por trás de cada ensinamento, de cada aula. É o que você faz realmente ter um sentido. É onde você traz o real propósito daquilo que você faz. Legal. O Samuel está falando assim, ó, sou estrategista de bastidores, NPS permanece. Estou organizando eventos, uma agência de posicionamento para palestrantes e estudo muito esses três pilares que você ensinou. NPS continua, tá? Para quem não sabe o que é NPS, tem uma sigla de NPS que é o Net Promoter Score, que é para você saber ali um pouquinho sobre a satisfação do seu cliente, mas o NPS é uma outra tendência do marketing digital que eu já comentei aqui também, que é Neuromarketing, Primal Branding e Storytelling. Neuromarketing, Primal Branding e Storytelling. São três pilares muito fortes que é sim uma tendência do marketing digital. Luar, vamos lá. Originalidade. O que você tem a me dizer sobre isso aí? Puxando um pouquinho do gancho aqui do que o Gabriel falou, as técnicas que a gente aprende no marketing digital, elas são necessárias e elas são importantes. Só que elas são apenas ferramentas para fazer o seu produto ser a sua principal
viralização. Porque é claro que você precisa ter a técnica para saber como que você vai fazer uma copy, como que você vai fazer um anúncio, né, no gerenciador. Você precisa ter técnica para fazer isso. Mas, no final, o que vai reter a atenção do seu cliente, o que vai motivar que essa pessoa te siga, compartilhe o seu conteúdo, é a emoção que você causa nela. Então, assim, puxando esse gancho da diferenciação, né, da nossa identidade, muito mais importante do que você... Você pode saber todas as técnicas do mundo. E isso vai te facilitar pra caramba. Vai te ajudar. Só que se você não tiver o seu diferencial, você não vai conseguir. A gente tem que sim olhar as marcas que já fizeram e que já deram certo. Que nós vamos nos inspirar a partir disso. Só que você tem que ter o seu. Isso. Você tem que fazer a gente chama de tempero. Você tem que ter o seu tempero. As pessoas têm que, né? Isso aí. É. As pessoas têm que olhar para o seu conteúdo e falar assim, isso aí é da Cíntia, isso aí é do Samuel, isso aí é de Apple, isso aí é de C&A. Elas têm que olhar para o seu conteúdo e ter a sua assinatura. A gente tem grandes pintores, a gente tem grandes artistas plásticos que quando você olha para a obra deles, você sabe que é deles. Sim, Apple e Samsung, os dois vendem o mesmo produto, é um smartphone, mas você sabe muito bem a diferença entre cada um deles. Tanto Exato. De comunicação quanto do próprio produto físico mesmo. E aí, isso aí você vai cativando o público que mais se identifica com a sua marca, com o seu posicionamento. Legal. E quando a gente fala de originalidade, né, Igor, a gente não fala só de futuro do marketing digital. A gente fala de Rappa, por exemplo, que é uma banda. A gente fala de Charlie Brown, que é outra banda. A gente fala de Red Hot Chili Peppers. A gente fala de... Atemporal. Pessoas, marcas, bandas que tinham seu tempero original e por isso se destacavam. Agora, como você veio do mundo da música também, quantas bandas que você não viu que tocavam do mesmo jeito, no mesmo ritmo? Você pega até no sertanejo, quando o Gustavo Lima vai e traz um outro estilo e mistura com o sertanejo e vai lá e vira um embaixador. Universitário. Né? Se destaca. Então, fala um pouco dessa originalidade também, até no seu campo do audiovisual, que o pessoal pode utilizar dentro do marketing digital. É muito doido esse primeiro tópico ser originalidade, porque eu acho que o motivo de eu estar sentado aqui hoje foi uma reflexão exatamente sobre originalidade. Quando não trabalhava com audiovisual, mas tenho background de marketing, de publicidade e propaganda, sou formado em PP, quando me mudei para São Paulo e me deparei 15 dias consumindo 20 vezes iFood. Aí eu pensei, mas por que eu estou pedindo iFood em específicos lugares? Originalidade, é o UX que cada serviço me oferecia, cada CX oferecia. Acho que é o mesmo ponto de por que a gente compra de uma marca Nike da vida e não vai no Brás comprar uma camiseta com o mesmo tecido, mas porque não tem o símbolozinho aqui. É porque a Nike conseguiu criar uma originalidade, uma experiência sensorial, seja de visão, até de olfato. Repara quando você entra numa loja da Nike, o cheiro é muito característico. Então, acho que eu só estou aqui hoje porque eu percebendo o quanto que eu consumia de X ou de Y lugares devido a uma foto bem tirada, devido a uma mídia de Instagram bem feita, eu pensei, caramba, acho que eu consigo fazer isso bem, por que não vou estudar um pouco mais a fundo? Então, acho que pré-pandemia já era um pouco óbvio que o UX para o digital, essa transição do físico para o digital era essencial, mas a pandemia veio só para enfatizar isso. Por exemplo, se você tem um bar físico, que a experiência mais diferente que você tem no seu bar era um barman que fazia coquetéis ao vivo e com uma baita de uma experiência de consumo. Se você não conseguir transmitir esse mesmo quê de originalidade, de diferença para o digital, está morto. Isso. Então, acho que percebendo isso me deu o estalinho para o audiovisual é o futuro, o marketing digital é o futuro e quero me especializar nisso. Então, legal. Vamos fazer aqui uma rodada de ping-pong. Eu acho que vai ser um excelente corte depois para esse podcast aqui, que é como ser original. Já que a gente falou que originalidade é uma grande tendência do marketing digital, como ser original? Eu vou falar um pouquinho do que eu recomendo para originalidade e depois cada um fala um pouquinho aí. Tá. Ó, originalidade, pode vir, do seu campo semântico, são as palavras que você diz. O tempo todo você vai ver aqui o Gilberto falando sobre internetosfera, ARI. O que é ARI? Atenção, retenção, interação. Ele fala que tem uma trilha editorial do Instagram que é o taco.
conteúdo técnico, conteúdo de autoridade, de conexão e quebra de objeções. Então, campo semântico, seu vocabulário próprio gera originalidade. A sua paleta de cores gera originalidade. A assinatura do seu vídeo gera originalidade. A história de criação sua, que são todas as jornadas de herói que você já passou, introduzindo os seus conteúdos, gera originalidade. Os seus bordões, as suas hashtags, as suas frases próprias que você repete todos os dias, isso gera originalidade. Então, olha a quantidade de coisas que você pode introduzir que gera originalidade. O que mais, hein, Gabriel? Bom, tocando no questão de padrão, eu gosto muito de falar que existe um padrão para quem é diferente. Então, você tem um padrão, mesmo você sendo diferente da grande maioria. E um dos padrões que muitas pessoas, às vezes, acabam esquecendo é o cenário com o qual você grava seus conteúdos. Isso gera uma certa assimilação do público com a tua imagem. Como você grava os seus vídeos? Tem que ser bonitão. O cenário pode ser num quarto, por exemplo, com a cama toda bagunçada e eu sem camisa, ainda dançando um forró no começo do vídeo. O Whindersson Nunes. Exatamente. Um comediante. Depende, né, de qual produto você está oferecendo. Exatamente. E tem um outro ponto que eu gosto muito de tocar é sobre o padrão. O que eu vejo muitas vezes é que tem pessoas que elas estão em busca desse padrão para entender qual é a melhor maneira que o público consome, só que muitas vezes elas passam da parte da validação. Então, elas não conseguem nem chegar ao ponto de validar se realmente aquele é o padrão que o público dela está consumindo e ela já está alterando. E aquilo ali fica um pouco distinto, que foi o que você tocou. Você olha uma publicação da Apple, você sabe que é a Apple. Você olha uma publicação da C&A, você sabe que é a C&A. E o mesmo serve para pequenos produtores de conteúdo, para médios produtores, para grandes produtores. Precisa ter um certo padrão dentro daquilo que você escolheu como o seu padrão. E não só como aquilo que o mercado consome. Bacana isso, Biel. Teve uma vez que eu estava conversando com o Marcos Mion, fazendo uma live. E falando para ele, né? Falei, Mion, hoje você está em grandes programas, você está na Rede Globo, você tem um cenário super bacana e tal. Mas eu me lembro que a sua melhor fase foi na MTV, com os piores clipes do mundo. Eu não sei se era, vocês vão lembrar disso aí. Né? Então, era um chroma key, era uma tela verde ali, que ele ia passando ali os clipes e ia fazendo o bullying. Cornetando. Né? Cornetando ali os clipes. E eu perguntei para ele, o que, que você acha que hoje em dia na internet converte mais? Ser feio ou ser bonito? Daí ele deu essa resposta para mim. Gilberto, nem feio nem bonito, é ser original. Exato. Você tem que ser diferente, você não pode ser igual a todo mundo. E um grande abraço para o Mion, porque ele é um ótimo comunicador e não chegou onde chegou à toa, né? Com certeza. E aí, Luara, o que você tem aí de dicas para originalidade? Eu acho que você tem que respeitar a sua verdade, porque quando você começa a produzir conteúdo ou criar uma marca, você já tem um objetivo, você tem um propósito em torno daquilo. Então, sempre respeitar, levar em consideração aquilo que você planejou desde o início. E pegando um pouco sobre padrão, eu já vi muitas marcas que às vezes desenvolvem uma identidade maravilhosa, desenvolvem um editorial muito legal e não seguem. Então, assim, ter essa consistência de sempre ter algo que remeta ao seu conteúdo, de sempre ter aquilo que se diferencia, pode ser uma forma de dar tchau no final, que seja só você que dê aquele tchau. Porque eu acho que como todo mundo aqui consome, né, criadores de conteúdo, você sabe pelo menos os bordões dos seus três principais, daqueles três que você sempre vai acompanhar. Sim. Você sabe ele de cor. Se você ouvir na rua, você sabe que aquela pessoa, ela também consome aquele cara. Então, você criar esses padrões, você consegue armar os seus fãs, né? Porque essas pessoas, elas vão conseguir se comunicar até entre elas de acordo com aquilo que você está oferecendo. Então, é um bordão, é às vezes uma logo diferente, é um padrão de cores legal. Cara, você vê isso na música, tipo assim, se você... Banda de rock mesmo, banda antiga. Você sabe muito bem, você pode não consumir, mas você sabe que se você vê uma rosa, vai estar falando, a gente vai falando de Guns. Então, assim, é fazer sempre esse reforço positivo e tá seguindo esse padrão, não ter medo. É a questão da tribo, né? Exato. Claro. Tem um livro muito bom do Seth Godin, tá? Escreve S-E-T-H-G-O-D-I-N, chama Tribes, ou Tribos. Ele ensina como formar tribos, legiões de pessoas que te seguem. E lá dentro ele fala sobre essa questão dos bordões, sobre as hashtags, sobre quando a gente pega até tribos mesmo indígenas, você coloca ali aqueles negocinho ali na orelha, você coloca aquele negócio, aquilo caracteriza a pessoa como
participante daquela tribo. Sim. Todo mundo que pertence àquela tropa, sim, àquela tribo, àquele bando, tem a mesma tatuagem, tem o mesmo símbolo, tem o mesmo grito de guerra, né? Uhum. Então, essa originalidade, ela constrói tribos também. É, e também, assim, até personagens de novela fazem isso. Tem personagens que a novela passou, eu nem era nascida, mas eu sei que personagem que é a partir do bordão, porque as pessoas repetem até hoje. Então, é você construir realmente essa persona da sua marca. Mamushka, você lembra de Mamushka? Sim, tipo... Acho que era Kubanacan, era Kubanacan? Kubanacan. Que fazia... Não, era A Cor do Pecado. A Cor do Pecado. Uhum. A Cor do Pecado. Vocês nossa, assistiam bastante novela, hein? Mas essa. O Caderudo vocês não lembram, Cadê? Da Indomada. Não lembro. Mas não. Eu conheço. Lembra? Eu lembro muito de Laços de Família, Kubanacan. Ô Igor, sobre originalidade em vídeos, no audiovisual, o que, que você pode dar de dicas pro pessoal aí? Eu gostei muito do que a Laura falou. Acho que o Biel até comentou sobre a questão de consistência, de padrão também, que é isso. Você pode até ser original, mas se você não tem uma consistência para se tornar um padrão original, foi um lapso mental que um dia você teve e fez algo diferente. Então, essa consistência de, ó, esse sou eu represento isso. Eu acho que é essencial para você ter questão de originalidade. Só que, digo pelo menos por mim, eu acho que você ser original nada mais é do que você absorver o máximo de informações e conteúdos ao seu redor e você pegar tantinhos de cada coisa e você transformar no que você é. Então, para mim, pelo menos, o que mais funciona é quanto mais eu vejo, quanto mais eu vivo, quanto mais eu viajo e absorvo informações, tenho contatos com pessoas diferentes e tenho experiências mais enriquecedoras, mais original eu me torno, porque eu tenho como falar de tudo, eu tenho como conhecer um pouquinho de cada coisa, mesmo não dominando tudo, mas você se torna cada vez uma pessoa mais completa. Então, acho que a questão de originalidade é viver, buscar referência, conversar com o máximo de pessoas diferentes possíveis, viajar muito, que eu acho que nenhum dinheiro compra a cultura de você poder viajar, a experiência de você vivenciar outros ambientes, enfim. Eu acho que, pelo menos o que funciona para mim, e eu tento retratar ao máximo nas coisas que eu faço, pôr nessas pitadinhas de, às vezes, achei uma coisa legal, vou tentar experimentar aqui. Nossa, fulano falou ou se portou de tal maneira que eu acho que é legal, vou tentar fazer da mesma forma. Então, acho que é isso, é você fazer um Frankenstein, virar o que você é e representar assim da melhor forma possível. Assim. O Mauricelo, inclusive, falou isso aqui, ó. Originalidade é você ser você, né? A gente vê muita gente grande, que tem muita audiência, muitos inscritos, falam, nossa, esse cara fala desse jeito, o cenário dele tem vermelho, ele tem um boneco, acho que eu vou ser igual ao cara. Na verdade, é você extrair a sua essência e mostrar ela para o mundo e ter consistência nisso, né? Então, ser você, eu acho que é uma ótima definição aqui. Muito bom. Segundo tópico que a gente colocou aqui sobre o futuro do marketing digital, que é uma outra coisa que a gente vai discutir. E o pessoal disse que está travando, está tudo bem. Vocês estão conseguindo ver bem? Está ouvindo bem. Tá tranquilo? Tá tranquilo, né? Pode mandar as perguntas aqui que eu vou passar para o pessoal. Ó, qual a influência de criar movimento na originalidade? Lázaro, movimento, inclusive, é um tema que a gente vai discutir já já e ele é importantíssimo para o futuro do marketing digital. Tá, inclusive, na originalidade, você mandou super bem nessa pergunta sua aqui. O segundo ponto que a gente anotou sobre esse futuro do digital é o cross-media. Gilberto, o que seria cross-media? Anota aí no seu caderno para quem estiver anotando. Se você entra agora no meu TikTok, você vai ver lá no TikTok o meu arroba do Instagram. Ou seja, quem me conhece através do TikTok também vai visitar o meu Instagram. Lá no meu Instagram, por diversas vezes no Stories, você vai ver a gente colocando um vídeo com um link apontando para um vídeo novo do YouTube. Inclusive, a gente acabou de fazer aqui um Stories lá no Instagram, colocando um link desse podcast. Então, o que é cross-media? É fazer as mídias se conversarem. Se eu vou no Google e coloco assim, como aprender marketing digital? Eu chego no seu site, eu leio um artigo seu, aí lá embaixo tem o seu Instagram, eu vou no seu Instagram, eu consumo alguns vídeos, só que eu estou a fim de consumir vídeos um pouco maiores, mais instrucionais. Daí eu vou no link da sua bio e tem lá o seu YouTube. Daí eu vou lá para o seu YouTube e assisto vídeos um pouco maiores. Então, através do Google, você chegou num artigo meu, depois você chegou lá no meu Instagram, depois você foi para o meu YouTube. Cross-mídia é fazer as mídias se conversarem. Gabriel, o que você acha sobre isso? Hoje, numa internet cada vez mais populosa, o omnichannel, que é a diversificação de canais, é algo importante? Com toda certeza, visando um ponto que eu acho muito importante a gente tocar,
é na experiência do usuário. Cada usuário, ele está dentro de uma rede social buscando um tipo de conteúdo. Então, por exemplo, dificilmente eu vou estar dentro do TikTok procurando conteúdo educacional de longa-metragem. Não, eu vou para o YouTube. Então, ter essa conexão entre as redes sociais faz com que o seu conteúdo ele seja complementar. Então, por exemplo, como você citou, você tem um pedacinho dentro do Instagram, mas se a pessoa quiser saber mais, ela vai para o link do YouTube. Mas para isso, você precisa da originalidade, você precisa da conexão, da conversa entre uma rede social e outra. Porque senão fica muito sem sentido para aquela pessoa que assistiu uma única parte. Então, a pessoa ela assistiu um único pedaço dentro de uma única rede social. Se ela não assistir na que está mais completa, ela vai ficar perdida. Boa. Então, a gente precisa dessa conexão como se fosse um passo 1, um step 1, step 2, passo 2, passo 3, até que a pessoa consiga percorrer todos os canais de uma maneira completa. Você conhece o Adão? Não. O Adão você não conhece, não? Não conheço o Adão. E a Eva? A Eva eu conheço. Você conhece a Eva, mas não conhece o Adão? Não conheço o Adão. Vai lá, foi Adão que arrancou a costela para fazer a Eva ou a Eva que arrancou a costela para fazer o Adão, você sabe? Adão arrancou a costela. Na verdade... Gera uma confusão agora, quando é ao vivo, né? Mas uma coisa vocês não podem esquecer. Eva, não esqueça de Eva. Escrito, vídeo e áudio. Vai ter gente que vai querer consumir o conteúdo escrito. Por exemplo, você está lá numa reunião, só que essa reunião está super chata e você vai lá e pega o celular, você não pode assistir um vídeo. Ao mesmo tempo, você não pode escutar um áudio, mas você pode ler aquele artigo escrito. Tem o vídeo também. Tem gente que é extremamente visual, que só gosta de assistir, que não aguenta ler um livro. Essa pessoa quer assistir um vídeo. E também tem o áudio. Gilberto, eu estou ali no banheiro, Gilberto, eu estou ali no trânsito e eu não posso assistir um vídeo nem ler um artigo. Eu posso escutar um áudio. Então, Eva é utilizar os canais sensoriais diferentes do ser humano para entregar o conteúdo. Então, você precisa ter um conteúdo escrito no blog do seu site, você precisa ter um conteúdo em vídeo no seu Instagram, no seu YouTube, e você precisa ter um conteúdo em áudio no seu podcast, no seu Spotify, no seu Deezer. Quando a gente pega hoje as grandes plataformas de comunicação, Gabriel, como G1.com, R7, elas pegam uma notícia e elas têm essa notícia escrita, elas têm um jornalista que está ali passando em vídeo essa notícia e lá embaixo também tem um aplicativo que você usa, chama Vlogger, que é um plugin que você pode colocar no seu site, que uma inteligência artificial vai ler aquela notícia inteira. Então, você pode ouvir a notícia também. Então, anota aí, Eva, escrito, vídeo e áudio. É dessa forma que você vai atingir o máximo de pessoas possível com o seu conteúdo. Luara, e aí? Crossmedia, o que você tem a dizer para a gente? Você tem que pegar o seu público onde ele estiver, né? Porque a partir disso você até constrói a sua autoridade dentro da internet também. Sem preferência, né? De canal, né? Exato, sem preferência. Porque que nem você falou, às vezes a pessoa ela te consome, mas ela tá em algum momento que ela não pode ouvir um vídeo. Você vai perder essa retenção porque outro cara vai pegar ela. Sim. Então, assim, você tem que estar sempre esperto. A gente tem que observar mesmo o que as próprias grandes marcas faziam antes da internet. Quero o quê? Ela estava no jornal, ela estava no panfleto, ela estava no outdoor, ela estava na televisão. Então, assim, por que não fazer isso dentro do digital também? Sim. São várias camadas que você tem que explorar. E uma dificuldade que a gente vê aqui, Luara, até o pessoal está comentando isso, é estar em todos os canais ao mesmo tempo não é uma coisa tão fácil. Não, né? Então, a gente não fala assim, ah, tem que ter omnichannel, você tem que ter seu podcast, você tem que ter seu YouTube, tem que ter seu Instagram. A gente aprende um pouco com a história, né? Alexandre o Grande, ele não criou um império tão grande na época dele à toa, porque ele tinha estratégia para fazer isso. Então, lembra que primeiro você vai conquistar um território, daí você vai fazer aquele povo gostar do líder, aquele povo lutar por aquela tribo, aquele povo lutar por aquela cultura. Aí depois você vai lá e pega outro território, depois outro território, e aí de repente você vai juntando esses territórios todos e vai dominando e criando um império. Só que você vai conquistando aos poucos com estratégia. Uma dica que eu dou sempre pro pessoal no Europa, inclusive, eu falo assim, ó, gente, primeira coisa, domine um canal visual. Então você vai pegar o YouTube, vai pegar o Instagram, domina isso, fica bom nisso. Dominou o Instagram, vai para um outro canal, tipo YouTube, onde tem mais gente. Dominou isso, vai para o LinkedIn. Dominou isso, vai para o podcast. E é claro que isso está relacionado também com o seu ICP, que é o Ideal Customer Profile, que é o perfil do cliente ideal. Onde está o meu cliente ideal?
Se eu estou na internet com a intenção de vender um serviço ou vender um produto, eu quero vender um produto sobre liderança e gestão. É mais para C-levels, para gerentes, coordenadores, diretores de grandes empresas. Artigos no LinkedIn talvez seja melhor do que vídeos no Instagram. Então, você tem que estar no canal onde o seu público-alvo, o seu cliente ideal está. Aí depois você vai dominando os outros canais, tá bom? Então, nesse caso, é utilizar o terceiro P dos grandes sábios, que é a paciência. Além de perícia e prudência, paciência. Igor, o que você tem a dizer sobre isso aí? Sobre esse cross-media estar presente em diferentes canais? Eu ia falar isso de paciência agora também. Porque às vezes a gente comenta... nossa, como é importante você estar no YouTube, no Instagram, no TikTok, no Twitter. As pessoas podem ter a falsa impressão que é algo simples de você gerenciar e de você fazer com excelência. Eu concordo muito com o que a Luara falou também sobre a questão do dia a dia. Então, acho que para você dominar a ideia do cross-media, tem que começar com o que o Gilberto falou de... Primeiro, vou dominar... Instagram, posso tirar cortes para o YouTube, shorts para o YouTube, reels para o Instagram, posso pegar pequenas partes temáticas e criar um artigo para o nosso blog do site, ou seja, eu posso pegar esse conteúdo do Spacecast e utilizar para várias plataformas, em vários formatos. Além da pessoa poder usar, ouvir depois, vai ficar lá, então ó, eu sei que rolou hoje às 10 horas, quando eu saio do trabalho às 6, 7 horas, voltando do trabalho eu sei que rolou, eu ouço inteiro. Aí tem dois pontos importantes, né? Que o primeiro é a assimilação de lembrança, né? O quanto a pessoa consegue assimilar algo que você falou pro dia a dia dela. Uhum. Então, acho que isso é um dos pontos muito importantes para você conseguir crescer dentro da rede social. Indiferente se você tem 10 seguidores ou se você tem 1.000 ou 1 milhão. Quanto que você marca? O quanto você marca nas pessoas. O quanto elas lembram de você sem estarem te vendo ou te ouvindo. Isso é muito importante, porque ela vai lembrar, pô, segunda-feira, às 10 horas, tem um Spacecast. Ah, mas eu não consegui assistir. Mas mesmo assim, ela vai lembrar das 7 horas que ela pode reassistir porque ficou gravado. Ela está o tempo inteiro lembrando de você. Ela está compartilhando de você. Ela está falando de você para as outras pessoas. E um outro ponto muito importante é esse desdobramento, né? O que eu vejo muitas vezes é que as pessoas elas prezam pela quantidade ao invés da qualidade. E elas acabam esquecendo de que um único conteúdo ele pode ser desdobrado de diversas maneiras. Então, por exemplo... Pera aí que esse corte vai ficar bom. Pergunta para os três. O que vocês preferem e o que dá mais certo na internet? Publicar muitos conteúdos, às vezes com não tanta qualidade, ou publicar menos conteúdos com mais qualidade? Será que o jogo da internet hoje, em abril de 2022, é quantidade de conteúdo ou é qualidade de conteúdo? Bom, vamos lá. Eu acredito e eu prezo, penso e defendo a seguinte opinião. A partir do momento em que a quantidade atrapalha na tua qualidade de maneira significativa, é um ponto a se pensar. E a gente é sempre interessante a gente pensar que quanto mais a gente postar, mais exposto a gente está. Há mais visualizações, há mais pessoas vendo o nosso conteúdo. Mas se você ficar preso a um ponto de que você entra num estresse tão grande, não só mental, mas um estresse de produção, aí eu preciso postar às 9, às 15 e às 21. Isso interfere na tua produtividade. Acaba gerando a falta de originalidade que a gente estava falando. Exatamente. Antes. Você acaba tendo um bloqueio e você vai buscar em outras fontes. Uhum. Quais são elas? Copiar de alguém, terceirizar algo que não é original teu. E você acaba perdendo um pouco da tua importância do crescimento, que é aquele ponto de você crescer e as pessoas irem te conhecendo passo a passo, sabe? Então, eu defendo essa tese. Quantidade até que não interfira na qualidade. Ai, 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 parece que ficou em cima do muro isso aí, hein? Ó, vamos só chegar o microfone bem pertinho da boca aqui, igual o meu tá aqui, bem na altura certinha. O pessoal tá falando que tem alguns que estão baixos. Vamos lá, qualidade ou quantidade? Qualidade. Luara. O negócio é que a gente não consegue lutar contra o algoritmo, né? O algoritmo da plataforma, eles pedem quantidade. Olha só. Por isso que ela é head. Muito bom. Então, assim, quanto mais você posta, mais a plataforma ela vai te entregar. A questão é, essa entrega vai reter? Vai manter as pessoas dentro do seu canal? Legal. Vai te fazer as pessoas seguir? Ó, pausa dramática, porque a Luara acabou de falar uma coisa que é muito, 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 muito importante. Quem define as regras do jogo não é você.
quem define as regras do jogo é o algoritmo. O algoritmo do Instagram, por exemplo, ele quer que as pessoas curtam, compartilhem, salvem, comentem. O algoritmo do YouTube quer que as pessoas deem like, quer que as pessoas compartilhem, quer que inscreva no canal. Se você não é inscrito, inclusive, no nosso canal, se inscreva agora. Clica no sininho para toda vez que sair um vídeo novo, você receber uma notificação. Então, quem manda é o algoritmo da plataforma. E plataforma, gente, é como se fosse um shopping. Eu quero muitas pessoas transitando no meu shopping. Eu quero muitas pessoas interagindo com as lojas. Então, quanto mais conteúdo tiver nessa plataforma, melhor para mim. Só que já pensou se esse shopping tiver lotado de lojas com produtos de baixa qualidade? Se esse shopping tiver lotado de lojas com vendedores que tratam mal o cliente? É a mesma coisa de você também ter o seu canal, que está entupido de conteúdo, mas todos os conteúdos são ruins. São conteúdos que não transformam a vida das pessoas, são conteúdos que não retêm, são conteúdos que não entretêm, são conteúdos que não geram nenhum tipo de interação. Então, por isso que a Luara falou tudo. É quantidade ou qualidade? Bom, o que o algoritmo manda? O algoritmo quer cada vez mais conteúdo ali. Mas se for um conteúdo que está afastando as pessoas da plataforma, opa, eu prefiro que você faça menos conteúdo. Exato. Né? Por isso que sempre os melhores vão sobressair. Não é sobre quem posta mais ou quem posta menos. É quem posta os melhores conteúdos. Uhum. Né? Sim. Eu acho que é muito isso. Você comentou da vitrine da loja. Eu ia comentar... É até difícil ser o último a falar, porque sobrou pouca coisa para falar. E eu vou depois fazer o contrário. Não. É um desafio bom. É um desafio bom. Porque a Lua falou a questão do algoritmo, e é isso. No exemplo do Instagram. Pensa que é uma loja. Se você passa em frente a uma loja e que a vitrine são os stories e o feed é o conteúdo de dentro da loja. Se você passa na frente da loja e a vitrine tá vazia, você não entra. Por mais que o conteúdo lá dentro seja muito massa, que é o feed. Então, o que eu sinto é que o feed, se você alimentar, óbvio, com uma recorrência, com uma constância legal de 1, 2 posts por dia, ou um por dia que seja, mas se o stories estiver com conteúdo legal e com mais volume, é legal. Sim. Se você estiver postando 5 vezes no feed por dia, aí a pessoa que não te conhece, passa pelo seu arroba, vê que não tem stories nenhum, às vezes nem clica para ver o que você tem de conteúdo no feed. Então, eu acho que eu prezo sim por qualidade, como o Gabriel, só que eu acho que tem que dançar conforme a música às vezes. E no caso do Instagram, a dança pede stories, pede volume. Então, o que o Gil falou, é saber como cada rede, como cada plataforma está se comportando e atacar da melhor forma possível. É muito a história do barco, né? Não dá para você remar só de um lado, você precisa remar com os dois, senão... Sim. Senão você fica dando volta. Exatamente, fica rodando em círculos e não sai do lugar. Boa, boa. Ó, nada melhor, gente, que ter um calendário programático de publicação, tá bom? Você vai colocar nesse calendário aquilo que você suporta. E é claro que à medida que você vai crescendo, você vai suportando cada vez mais, publicando mais conteúdos na mesma rede, publicando mais conteúdos nas outras redes. Então faça de acordo com aquilo que você pode hoje, sempre focado em melhorar cada dia, tá? Próximo tópico aqui que eu coloquei, muito bacana da gente conversar sobre como ganhar dinheiro na internet. Monetização. A gente sabe que o marketing digital hoje é uma ferramenta para pequenos, médios, grandes negócios, para pessoas comuns ganharem dinheiro também. Então, existem diversas formas de ganhar dinheiro com a internet hoje. Eu vou falar algumas aqui. Talvez vocês conheçam todas. Talvez alguns não conheçam nenhuma. Então, é importante que a gente fale o máximo que a gente puder. E se eu esquecer de alguma, vocês podem me ajudar aí também. Vamos lá. Eu posso comprar produtos lá na China e vender um pouquinho mais caro ou não posso? Sim. Pela internet. Sim. Tem gente que faz isso ou não faz? Faz. O tempo inteiro o pessoal faz isso. O pessoal faz dropshipping. O pessoal compra produto da China, coloca no Mercado Livre. Vai lá, vender cursos online. Eu acho que isso aí não é uma novidade para ninguém, né? O que mais tem hoje em dia é a gente vendendo cursos pela internet. Você pode ganhar dinheiro com isso. Gilberto, mas eu não gosto de aparecer de jeito nenhum. Mas quem disse que você tem que aparecer? Hoje em dia tem PLR, você não precisa colocar a sua cara. Tem como você vender um curso sem colocar a sua cara. E existem formas diferentes de vender cursos. Você pode vender no perpétuo, você pode vender em recorrência, você pode vender em lançamento. Outra forma que você tem de ganhar dinheiro, não sei se vocês sabem, mas esse conteúdo aqui vai ficar no YouTube. Assim como o Igor falou, isso aqui é um ativo.
ele vai ficar aqui por meses, por anos, e as pessoas vão consumir esse conteúdo. E adivinha, o YouTube vai pagando para a gente à medida que a gente vai deixando esses conteúdos aqui. Porque anunciantes, eles vão falar assim, nossa, mas parece que aquele canal, aqueles conteúdos, eles têm a ver com o meu anúncio, com aquilo que eu quero colocar na minha propaganda. Então, eles colocam um anúncio antes do meu vídeo e eu vou lá e ganho dinheiro com esse anúncio. Então, chama AdSense isso. Por isso que é importante que você tenha canal no YouTube. O Instagram está começando agora com isso, né? A passar dinheiro para os criadores de conteúdo. Sim. Só que o YouTube já faz isso há muito tempo. Uhum. Então, você pega aí os grandes influenciadores, eles são YouTubers. Eles preferem ser YouTubers a Instagrammers. Esse negócio do Instagram surgiu por agora. Antigamente, o pessoal ganhava grana pra caramba é com o YouTube, né? Então, influenciadores, eles podem ganhar dinheiro como no Instagram. Podem fazer public post. Eu posso, por exemplo, fazer um post da Nivea. Isso não quer dizer que eu estou ganhando dinheiro da Nivea, não. Estou sim, tá, gente? Então, a Nivea patrocina, assim como tem outros patrocinadores nos nossos vídeos também. Eu posso também fazer media for equity. Se eu sou o Carlinhos Maia, eu tenho lá milhões de pessoas assistindo meu stories todos os dias. Eu não preciso chegar lá e colocar um arroba de uma marca, mas eu simplesmente posso usar uma camiseta da Prada. Daí o pessoal todo vai ver ali Prada e aqueles milhões de pessoas, algumas vão ter condições de comprar aquela camiseta. Uhum. Daí algumas marcas, não Prada, mas marcas menores, chegam nesses grandes influenciadores e falam assim, ó, a gente tem uma empresa que está começando agora e a gente quer você como sócio dessa empresa. Sócio dessa empresa, banco, é um banco digital, eu não entendo nada sobre banco. Mas quem diz que eu quero você mexendo com serviços financeiros? Eu quero que você seja um outdoor, seja um grande anunciante do nosso banco. Logo, rola uma coisinha chamada de media for equity. O que é o media for equity? Eu dou a minha mídia, a minha vitrine, a minha visibilidade, a minha audiência em troca de um equity, de uma porcentagem dessa empresa. Então, os grandes influenciadores estão parando de ganhar dinheiro só com public post e estão começando a ganhar porcentagens de empresas. Ou seja, de fato, eles estão se tornando donos. Olha que retorno bacana. Então, é super difícil construir audiência hoje em dia. A gente sabe disso. Agora, com o Media for Equity, você acaba sendo dono, todo mês caindo dividendos lá no seu bolso e você continua só na construção de audiência, né? Esse ponto que você falou, Gil, é até legal, porque as pessoas acham que quando você alcança certo nível de visibilidade, já consegui, alcancei o que tinha que alcançar. Só que um dos pontos que eu falo da minha parte em relação ao vídeo, mas acho que encaixa principalmente dentro do marketing, que é o VMV. É o VMV, é visão, missão e valor. Por mais que você alcance certo nível de audiência, se você não tem claro qual é a sua visão, qual é a sua missão, qual é o seu valor, por que as marcas procurariam, por que as marcas X, Y, Z procurariam você? Se você não deixou claro como você se vê, qual é a sua missão, onde você quer alcançar, o que você quer alcançar e os valores, a questão intangível. Você é uma empresa reconhecida pela dedicação, pela pontualidade, pela noção socioambiental, por exemplo. Se você não deixa claro a questão do VMV, não é só números que trazem resultado, eu digo em relação à audiência. Esse número de seguidores, isso tem que ser muito bem definido. Missão, visão e valor. Sim. Legal. O pessoal aqui está falando um pouco sobre a internet que está travando. Ó, prometo para vocês, gente, que semana que vem vai estar melhor essa internet, viu? Realmente ela está travando porque eu estou acompanhando aqui em tempo real. Viu, Gabriel, que está aí atrás? Depois a gente tem que dar uma mexida nessa internet para melhorar cada vez mais a experiência para vocês que estão aí. Tá bom? Vamos fazer isso aí semana que vem. Vamos lá. Eu anotei aqui também ferramentas, né, e serviços, tipo Conta Azul. Vocês já ouviram falar de Conta Azul? Conta Azul é uma ferramenta que é um serviço financeiro que você vai lá, coloca lá contas a pagar, contas a receber, consegue fazer todo o controle financeiro da sua empresa. Então, não só vender cursos, vender produtos, mas vender serviços e ferramentas também na internet. Monetização, ganhar dinheiro com a internet. O que você tem a dizer sobre isso aí, Gabriel? Gabriel não, Igor. Bom, Porque você falou que eu sempre começo por aqui. O que eu acho de ganhar dinheiro na internet? Você acha que hoje em dia é fácil ou difícil? É bom demais, mas é muito difícil. Pela questão de originalidade, de novo, tem muita gente fazendo. Então, para você se destacar a ponto de você ganhar dinheiro, um dinheiro considerável, você tem que ter muitos cases diferentes. Recentemente, o Instagram começou a monetizar agora algumas contas, né? Eles deram essa... Então, acho que estão na fase de teste, né, Luas? Pode dizer melhor do que eu. Para algumas contas, só por enquanto. Mas é originalidade.
Sem isso, você não consegue ganhar dinheiro na internet. E também juntado com, aliado à constância, a um conteúdo relevante, não só postar para postar, você realmente ou solucionar dores, ou oferecer ferramentas, você fazer com que a vida da pessoa se torne melhor. Eu acho que já é meio caminho andado para ganhar dinheiro na internet. Vamos lá. Você é o Igor. Sim. Você é um diretor audiovisual. Sim. Você edita vídeo super bem. Você consegue pensar no storytelling, no enredo, no roteiro super bem. E você quer muito ser contratado para grandes empresas. Você quer que a Globo te contrate, você quer que a Multishow te contrate. Só que a gente está em 2022, uhum. Só que agora eu quero voltar 20 anos. Eu quero 2002. Tá. Onde você acha que é mais fácil dessas grandes empresas te encontrarem? Com a internet ou sem a internet? Com a internet. Com a internet. Porque a vitrine hoje é maior? Você consegue mostrar mais seu... Eu acho que é uma faca de dois gumes, na verdade. Porque ao mesmo tempo que torna as pessoas mais próximas, aumenta a vitrine. É, não é só você que está sendo visto. É, então, se antes você conseguiria ser contratado, entre aspas, pela Space Edu em um nível X, só porque eles te encontraram de alguma forma, que seja de forma física ou digital, hoje, sendo tudo muito mais próximo, muito mais pessoas podem ser vistas. Então, seu nível não pode ser mais X, tem que ser 100X, para você se destacar entre todos os que estão sendo vistos. Acho que é essa a questão. Então, quer dizer que antes da internet, você tinha que aprender a se destacar. De um certo nível. Hoje, com a internet, você também tem que se destacar. Sim. Antes da internet, você precisava de qualidade do seu serviço para conseguir aquele emprego. Hoje, com a internet, você também precisa da mesma qualidade. Só que saber mostrar essa qualidade. Legal. Eu acho que é esse o quê? É a questão do bartender. Que eu falei, a pessoa tem um bar e a experiência do bartender de fazer um show na sua frente é super legal. Ou seja, a pessoa tem a qualidade. Só que se ela não sabe mostrar de forma efetiva essa qualidade para o digital, o que, que adiantou? Legal. Antigamente, o networking, que é o que indica, era fundamental para conseguir? Boca a boca, né? É. E eu hoje em dia, o que indica ainda é importante para conseguir um emprego? Eu acho que é, mas outros pontos, de novo, por existirem tantos profissionais ao alcance de um clique e que você pode ver background, referência, trabalho, portfólio, você ter a questão de, eu encontrei dois profissionais do mesmo nível ou níveis muito próximos e um, eu sei que, de novo, entra na parte do VMV, visão, missão e valor. Eu sei que por uma indicação de alguém próximo, de confiança minha, me disse, é uma pessoa de caráter, de uma índole boa. Então, se tiverem dois profissionais equivalentes, entre aspas, da parte técnica, eu, pelo menos, iria em um que foi indicado por ter certos aspectos que, às vezes, no currículo não dá para você ver, que é questão interpessoal, em isso. Alguns currículos, né? Pois é, o currículo, né? Essa é um tópico que eu ia bater. Porque meu irmão é designer. Meu irmão tem... Hoje eu estou com 33, meu irmão tem 44 anos. Ele já foi designer de grandes empresas. E eu lembro até hoje como é que ele saía para arrumar emprego. Então, ele pegava uma pastinha, ia atrás e colocava lá as experiências de trabalho dele, mas não conseguia chegar naquele decisor mesmo para falar assim, sou muito bom, olha o que eu já fiz. Hoje em dia, a galera entra em processo seletivo pela internet e manda o Behance, manda o Pinterest. Então, eu consigo mais tangibilizar o trabalho do cara através de plataformas visuais como o Behance. Né? Coisa que a gente não tinha no passado. Mas um outro ponto interessante com a internet sobre não só conseguir emprego, mas negócios, empresas. Você pega hoje uma pizzaria, Igor. Na época da pandemia, as pessoas continuaram com vontade de comer pizza, sim ou não? Igual. Igual. Só que 813 mil empresas fecharam as portas na pandemia. Dentre elas, padarias, pizzarias, restaurantes, pamonharias. Vamos falar de pizzaria, que é mais simples todo mundo entender. A dor ou desejo de querer comer pizza não mudou. Só que a forma de vender a pizza não é mais a mesma. As pessoas não conseguem mais ir na pizzaria porque está tudo fechado na pandemia. Daí surge uma nova forma de economia que a gente chama de O2O. Para quem está acompanhando a gente, anota assim, O2O. O que é o O2O? É vender online e entregar offline. Aquela pizzaria, ela não precisava fechar as portas. Ela poderia continuar produzindo pizza,
Só que ter ali um CRM, ter ali um WhatsApp, ter uma conversa com o pessoal, ter motoqueiros ali com as suas máscaras, tudo certinho, com álcool em gel, entregando na casa das pessoas. Só que minimamente elas não sabiam utilizar o WhatsApp Business. Isso fez com que diversas empresas fechassem as portas. Uhum. Então, quando a gente fala de monetização pela internet, a gente não está falando só da galerinha que vende produto, faz dropshipping, vende curso, nada disso. Eu estou falando de negócios tradicionais, que pelo fato de não ter um posicionamento e não souberem lidar com essas ferramentas, eles literalmente quebraram. Eu tenho um exemplo muito, muito massa em relação a isso. Está lá abaixo o volume, né? Antes de chegar aqui na Space Edu, a gente está com o Gilberto, com a equipe toda. Eu trabalhava como freelancer no audiovisual. E um dos projetos que eu mais almejava realizar, antes de inclusive começar a fazer curso, era um restaurante japonês. Eu sou de descendência japonesa, sou nascido lá. E tinha um restaurante colado em casa que eu era viciado, que eu ia direto. E que eles tinham a experiência de consumo idêntica ao Japão. Que fosse a parte sensorial visual era sensacional, a comida era idêntica. Sou muito chato com a culinária japonesa e era idêntica de lá. E eu via que a presença deles no digital era muito... Quase que não existia. E eu falei, bom, eu quero estudar, quero chegar a um certo ponto que eu possa oferecer para eles esse tipo de serviço e mostrando números. Ó, vocês estão aqui hoje, só que se em muito pouco tempo vocês não mudarem e fizerem o que o Gilberto está falando agora de se atualizarem, não se tornarem obsoletos em relação ao digital, vocês vão desaparecer. E, poxa, vocês têm uma experiência para o cliente, para o consumidor tão, tão massa e que é tão difícil de você encontrar e vocês não estão mostrando. Eu só estou vindo aqui porque eu moro aqui do lado, eu vejo todo dia na frente, mas e a infinita possibilidade de pessoas que podem te ver na internet e sentir isso. Nossa, eu estou indo para o Japão, em São Paulo? Sugeri para eles, mas expliquei. Ó, exatamente isso que o Gilberto falou. Se vocês não fizerem isso, vão se tornar obsoletos. A experiência de consumo de vocês é muito massa. Explicando, abraçaram a ideia, quiseram fechar o projeto, mas eu acho que o que eu acho muito legal na Space Edu, no trabalho do Gilberto, na equipe como um todo, é exatamente isso, é mostrar os passos dessa mudança, o quão importante é você pegar esse clique e não é algo tão distante quanto eu conheço alguns empreendedores que pensam, nossa, mas vou ter que entrar no Instagram, no YouTube, é muito distante, não é, a gente já está vivendo isso, é muito palpável, né? Eu acho que eu vou colocar isso aqui porque vai ser um outro excelente corte depois. Luara e Gabriel, o que vocês acham sobre... Eu tenho que ter um perfil pessoal e um profissional ou eu preciso ter só um? Eu sou dono de uma padaria, por exemplo. Eu posso, no meu perfil pessoal, mostrar ali o meu dia a dia na padaria, chegando na padaria, mostrando o pão quentinho, mostrando eu comendo a crocância daquele pão, ou não, tenho que fazer isso só no perfil profissional da padaria. Como é que é isso? Eu, Gilberto, por exemplo, eu tenho o meu perfil, que é o Gilberto Augusto, e está tudo concentrado ali. Tem a Space Edu, que surgiu agora, depois de 6 anos que eu já estou na internet, agora a gente criou para a Space Edu. Eu tenho para as minhas escolas também. Só que o meu forte é o meu perfil, entre aspas, pessoal, Gilberto Augusto. Talvez por uma necessidade das pessoas gostarem de se conectarem com outras pessoas nas redes sociais. Mas o que vocês acham disso? Tem que ter os dois? Tem que ter só um? Como é que é? Vou deixar a Laura falar para continuar o círculo. Eu acho que depende muito do produto que você está oferecendo. Porque, por exemplo, você vende o seu conhecimento, né? São as suas histórias, são as suas conexões que formaram que você passa para os outros. Agora, a questão de uma padaria. É claro que o dono dela tem que explorar a padaria no seu perfil também. Então, ele tem que gravar stories, ele tem que mostrar o produto. Mas as pessoas, elas querem consumir a padaria. Então, elas querem saber se tem sonho, se tem pão francês. Então, a padaria, ela precisa ter esse perfil profissional apenas dela, mas não necessariamente ela não ter uma persona. Ótimo. Esse era o tópico que a gente ia entrar agora, que é a questão, Laura, que a gente conversou mais cedo, sobre a personificação, Gabriel. Uhum. Que é o que é Steve Jobs para Apple, Bill Gates para Microsoft, Elon Musk para Tesla, Silvio Santos para o SBT. Sim. Quando você tem uma cara na empresa, isso ajuda a dar tração para as vendas. Uhum. Sabe o carequinha da Avan? Ele faz a Avan ser conhecida. Uhum. Acreditem ou não, eu conheci primeiro o careca da Avan, depois eu conheci a Avan. Sim. Eu não conhecia a Avan. Então, essa personificação ela é bem interessante. O que você acha disso, Gabriel?
Eu acredito muito no seguinte ponto de visão. Você precisa ter pessoas por trás de marcas. Uhum. A partir do momento que você mostra só uma marca, ou só o seu serviço, só o seu produto, só a sua solução, e você não mostra as pessoas que estão por trás disso, você perde um ponto muito importante, que é a humanização. Sim. E dentro da internet, a gente volta mais uma vez para a originalidade. Pessoas são pessoas e pessoas, cada uma é diferente da outra. Então, quando você deixa transparecer de uma maneira positiva o seu por trás da cena, o seu dia a dia, isso gera uma conexão dentro do teu público e isso vai servir como uma alavanca para o teu negócio. É a conexão. Eu lembro que a gente estava... Eu estava batendo um papo com o Beto Altenhofen da Empíricos, lá numa visita que eu fiz para eles, e a gente estava falando sobre isso, né? Se tem o perfil de Apple e o perfil de Steve Jobs, qual que a gente prefere seguir, né? A gente prefere seguir, às vezes, Steve Jobs. Com certeza. Porque a gente gosta de conversar peer-to-peer, gente com gente, né? E bem interessante que eu queria que a Luara discutisse sobre isso. Luara, hoje talvez algumas marcas não têm caras, igual o Silvio Santos é para o SBT. Só que as marcas têm criado avatares, sim, influenciadores virtuais. Uhum. A gente tem um exemplo de Lu na Magazine Luiza, né? Uhum. Então, você entra agora no perfil do Instagram dela, ela tem milhões de seguidores e ela posta lá uma foto, né, entre aspas, uma arte dela chorando. Daí você tem 3.500 comentários embaixo, o pessoal fala assim, Lu, por que você está triste hoje? Uhum. E o mais engraçado é que ela responde cada um daqueles. O que vocês acham disso? Cara, isso aí é o futuro. É a marca, né, se transmutando para uma pessoa, ou às vezes nem uma pessoa, porque eu tenho um pinguim também, né? A gente tem diversas mascotes, diversas personas aí pela internet. McDonald's. A gente tem a Netflix, que ela não tem um avatar, mas você sabe qual é a linguagem dela no Twitter, você sabe o sentimento da Netflix também. Por mais que ela não tenha esse avatar como a Lu, ela também tem seus sentimentos e ela explora. Então, cara, isso é muito legal, porque você gera uma conexão muito massa com o seu cliente. E os avatares, eles são pessoas que, assim... Pessoas, olha. Eles são seres que você consegue colocar eles em qualquer lugar do mundo, com qualquer sentimento. Eu, no meu aniversário, eu recebo parabéns da Lu. A Lu vai lá e fala, Luara... Parabéns, feliz aniversário. Você também é Lu, né? É, e eu acho incrível. Eu fico, nossa, a Lu lembrou de mim. Como se ela fosse um ser humano de verdade, né? Então, a gente tem essa conexão com essas marcas, a gente cria isso. Acho que você tocou num ponto, uma palavrinha, Luara, que é o seguinte, você falou sobre sentimento. Uhum. É muito difícil fazer a logo de C&A chorar. Sim. Pegar a logo de Nike e falar que ela tá suada de tanto correr. Uhum. Então, os avatares ou os influenciadores virtuais... Os mascotes, eles conseguem transmitir sentimento. O ser humano, ele é um ser social, ele tem necessidade de conexão e ele tem uma estrutura psicoemocional antes de uma estrutura intelectual, profissional. Sim. Então, primeiro a gente se conecta com a emoção, depois a gente se conecta com o resto. Então, a questão desses personagens, olha exemplo de filmes, de novelas. A gente chora assistindo uma ficção. A gente sabe que aquilo não é real, só que a gente chora. Então, a questão desses influenciadores virtuais é porque eles transmitem a emoção que uma logo não conseguiria. Sim. Ou um slogan não conseguiria. Sim. Por isso que é uma grande tendência do mundo digital também. E até aproveitando esse gancho, Gil, com o que o Igor tinha falado, né? Antigamente, a gente tinha uma disputa dentro de um comércio, dentro de um negócio, que era por valor. Então, as pessoas brigavam por valor. Quem vende mais barato, quem... Uhum. Enfim... Depois de um tempo, a gente passou para o valor com a qualidade. Então, quem vendia mais barato, com a qualidade. Hoje, a gente tem um ponto que é muito importante, que você precisa ter um valor competitivo, você precisa ter uma qualidade muito boa, mas você precisa ter experiência, você precisa ter um encantamento. E eu acho que é muito do que a gente vive e tocando no assunto do futuro. Eu acho que cada vez mais a gente vem para a experiência, para a personalização e para o encantamento. E quando a gente toca no ponto do encantamento, a gente está muito ligado à emoção. Qual é a emoção que a gente gera naquela pessoa com o post, com uma mensagem, com um vídeo e assim por diante? Esse é um ponto massa de tocar, porque... Eu ia te perguntar isso agora. É, porque... Porque você é o cara disso aí, cara. Se tem um cara que sabe falar de emoção dentro do digital, que é essa telinha totalmente robotizada, é o Igor. Igor, fala um pouco sobre esse,
essa roteirização sentimental que você consegue colocar em todo o trabalho que você faz? Eu acho que esse é o segredo de você conseguir vender, porque acho que a Lua comentou isso de que, vai, se você é um comediante, às vezes um certo tipo de Instagram funciona, no caso do Whindersson. Realmente, o Instagram dele já é humanizado. Então, ele passa emoção, ele passa momentos de dificuldade, de alegria, então gera conexão. Você tem essa, não digo falsa, mas é uma falsa bem entre aspas, mas uma falsa sensação de intimismo. Porque você vê a pessoa toda hora, todo dia. Se você tromba com essa pessoa, tromba. Se você encontra com essa pessoa na rua em qualquer dia, você pensa, nossa, sou amigo dela. Você não tem essa sensação? Se você vê um influencer... O grande desafio dessas marcas é conseguir gerar essa mesma sensação de intimismo, mesmo não tendo uma persona. Você imagina se você tem um serviço de marido de aluguel. É uma pessoa que vai estar dentro da sua casa. Se ela chama Droxhart, você vai contratar essa pessoa tão fácil assim? Você não sabe é só um logo, que é. Não tem cara, não tem nada. Só que você cria o Toninho, ou o seu Zé. A marido de aluguel é o seu Zé, Toninho. E você gera uma cara e você cria uma persona que às vezes é o dono dessa própria empresa e que fala todo dia. Tem uma comunicação boa, um sorriso bonito, sabe se comunicar bem, é prestativo, é educado. Automaticamente, a imagem do Droxhart, que antes era uma empresa que você teria um pouco de receio, já fica totalmente diferente porque você passou uma sensação de intimismo, de proximidade muito maior... usando algumas estratégias. Eu acho que dentro, pelo menos da minha área do vídeo, você conseguir transmitir essa... De novo, dependendo de cada... Você vai conversar com o cliente. Para essa campanha, eu queria que fosse algo um pouco mais obscuro, que não desse tanta noção de proximidade. Você vai usar certas técnicas para passar isso. Aqui é para emocionar. Eu quero me conectar. Quero que as pessoas olhem e enchem o olho de lágrima por pensar. Eu já passei por isso. É uma outra estratégia. Eu acho que, então, dependendo de cada resultado que você quer alcançar, você tem que saber manejar muito bem a questão sentimental, principalmente. Que acho, você faz tudo o que você faz na vida através de sentimento, através de emoção. Você compra por raiva, você come por impulsividade, você abraça alguém por conta de emoção. Então, acho que você conseguindo... De novo, no bom da palavra, mas manipular ao máximo essas situações de emoção, de sentimento, acho que você consegue estar mais perto do objetivo que você quer. Legal. A gente tem uma parte no cérebro, o Igor, que chama sistema límbico, que é a nossa parte mais primitiva, mais emocional. Então, eu costumo dizer que o límbico vende mais que o lógico. O límbico vende mais que o lógico. Se você não consegue introduzir emoção nos seus discursos, nas suas copies, na sua estrutura de texto, dificilmente você vai conseguir vender. E puxando o gancho da personificação, queria que a gente entrasse num outro futuro do marketing que a gente enxerga muito claro, que é a personalização, né? Quando a gente lembra daquelas latinhas da Coca-Cola que a gente falava mais cedo, que vinha com o nome de cada pessoa, né? Então, você chegava no supermercado, queria comprar uma latinha de Coca, você fala assim, gente, cadê a latinha que tem o meu nome? Você pega Starbucks hoje. Starbucks, quantos stories que ela não ganha? Quanto de tráfego orgânico gratuito que ela não ganha todo santo dia só por colocar o nome da pessoa no copo? Então, hoje a gente sabe que a gente que manda e-mail para o pessoal, né, quem utiliza autoresponder também, ActiveCampaign, RD Station, quando a gente vai mandar um e-mail, a gente coloca o nome da pessoa no comecinho, a taxa de abertura do e-mail dobra. Sobre personalização, ainda mais sobre redes sociais, né, Luara? O que a gente pode ensinar para o pessoal sobre isso aí? Cara, é essencial. Porque a rede social, o próprio nome já diz, ela é uma rede social. Então, ao mesmo tempo que você quer que essa marca, ela te entregue algum conteúdo de valor, que ela te entregue algum sentimento, alguma finalidade, você também vai entregar para a marca, né? Então, você ter essa troca é o que faz esse convívio ser interessante. Porque você quer tratar a marca como uma amiga. E a marca também quer. Tanto que, assim, por exemplo, a Lu do Magalu me manda mensagem de aniversário todos os anos. E aí, quando eu vou comprar algum produto, eu tenho certeza que a Lu não vai mentir que aquela máquina de lavar é boa. Sabe? Ela não vai fazer isso. Então, gera essa confiança também. Porque você vai construindo essa relação. Sim. Mesmo. Dentro do digital, Laura, a gente tem os 8 P's do marketing, né? Tem os 4 P's do Kotler, que é praça, preço, produto e promoção. Sim. E tem os 8 P's. O que são os 8 P's? É pesquisa, planejamento, produção, publicação, promoção, propagação, personalização e precisão. O que seria essa personalização? Quando você publica um conteúdo e promove,
várias pessoas vão enxergar aquele conteúdo, vão interagir com ele. Nossa, que bacana, que conteúdo interessante. Parabéns, Gilberto. Parabéns, Luara. Parabéns, Gabriel. Parabéns, Igor. Mas se a gente não chega lá e responder aquela pessoa, com o passar do tempo, ela vai deixando de comentar, vai comentando cada vez menos, aí ela para de comentar. Sim. Porque ela está percebendo que aquilo não é uma via de mão dupla, não é uma rede social que eu estou conversando com uma pessoa. Aquilo ali é fake. Eu estou comentando ali, querendo interagir com o Gilberto, mas não tem ninguém me respondendo. Acaba que a gente perde o I do Ari, que é o que toda plataforma quer. Atenção, retenção e interação. Uhum. Se não tiver interação, o conteúdo não se expande. Então, você hoje, como uma expert em redes sociais, o que, que você pode dar de dica para gente que tem volumes estratosféricos igual o Nubank? Você vai para Nubank, lá no LinkedIn, a pessoa vai lá e xinga Nubank, o cartão não presta, não sei o quê. Sempre tem alguém que chega lá e consegue responder. Nubank não deixa ninguém sem resposta. Qual que é a dica que você tem que dar para esse pessoal aí? Uma automação humanizada. Legal. Porque você tem que atender, né, a necessidade do seu cliente, aquela mensagem que ele está pedindo, por exemplo, para o Nubank. Ah, meu cartão não está funcionando. Entregue a resposta que ele quer, mas não de uma forma fria. Converse com ele, fala, olha, Gilberto, que pena, mas a gente já vai resolver. No final ainda manda um salve, vai ficar tudo bem, sabe? Então você tem que ter essa construção. Tipo assim, seja objetivo, mas seja humano. Legal. Junto, em conjunto. Sim, acredito então nas automações. Automações. Tá. Em grande quantidade. Porque sim, caso você ainda seja uma empresa em construção, uma empresa pequena, até uma empresa média, uhum, seria o mais interessante possível que você deixe pessoas, de fato, respondendo seus clientes. Isso. Agora, caso você seja uma Nubank da vida que é mais complicado, pelo menos o primeiro contato tem que ser por automação. O final, a resolução, aí seria o ideal que fosse com pessoas mesmo. Eu tenho uma sócia, Luara, de outra empresa aí, que eu contratei uma pessoa só para ficar no celular, respondendo direct, respondendo mensagem pro pessoal e tal. Tá espelhando aqui, ó. Tá espelhando aqui no... ao vivo. É ao vivo, Faustão. É assim mesmo. Tira seu celular aí que tá mostrando para todo mundo sua conversa aí. Daí eu contratei uma pessoa, Luara, só para ficar no celular respondendo direct do pessoal, respondendo mensagem do pessoal. Isso aí é o saque 2.0. É. Daí eu cheguei duas semanas depois lá nessa empresa minha e minha sócia tinha mandado essa menina embora. Falei, mas por que você mandou a menina embora? Essa menina passava o dia inteiro no celular. Falei, mas era para isso mesmo, né? Então, a gente chama de CS hoje em dia, que é o sucesso do cliente, o CX, que é a experiência do cliente. Então, a gente tem que passar o dia inteiro no telefone, sim. Então, você tem que contratar pessoas que vão passar o dia inteiro no celular respondendo o pessoal. Sim. Isso é um nível de personalização que atrai mais, gera mais conexão e mais fidelização do cliente. Sim, totalmente, totalmente. E tem um ponto muito importante, né, que é a questão do efeito espelho para as redes sociais. Então, muitas vezes você tem um comentário na sua rede social e esse um comentário você não responde. Dificilmente vão ter 3, 4, 5. Mas quando você tem um comentário e você responde aquilo de uma maneira personalizada para aquela pessoa, quando um outro vê o comentário, desperta o interesse nela em... Poxa, ele responde mesmo. Também. Ele responde mesmo. Então, eu vou comentar aqui também. O mesmo serve para os stories. Quantas vezes a gente já postou alguma coisa e marcou uma determinada pessoa porque a gente sabe que ela vai nos repostar dentro da rede social dela. Então, mas por quê? Porque ela responde, porque ela repostou. Porque ela teve a interação. Porque senão ela veria a marcação no stories, curtiria, talvez comentaria no direct, responderia e pronto, morreu ali. Mas não, quando a gente tem um senso de uma propagação, a gente consegue usar isso a nosso favor, que é o mesmo caso do Starbucks. Agora, imagina se o Starbucks consegue repostar todo mundo. É. O quanto mais pessoas não vão fazer isso dentro da marca. E pro negativo também isso funciona, né? Exatamente. Porque você vai comprar de uma marca que você não conhece. Você não vai fuçar Instagram... Reclame Aqui, por exemplo. Com certeza. E um dos fatores mais decisórios, pelo menos no Reclame Aqui, é índice de resposta. Tempo de resposta. Tempo também. De resposta também. Isso então, é a famosa teoria da janela quebrada, Igor. Se você passa na frente de um prédio, tem uma janela quebrada, daí você fala, nossa, essa janela está quebrada. Aí no outro dia você passa, a janela está quebrada de novo. 10 pessoas vão percebendo que não tem cuidado nenhum naquele prédio. O valor do prédio vai baixando, as pessoas começam a pegar a pedra e tacar e quebrar as outras janelas também. Então, se tem um comentário negativo e ninguém responde, as outras pessoas, elas veem aquela brecha para chegar e comentar negativamente também.
tem um lado positivo também, né? Que é o do estacionamento. Eu gosto muito de levar essa analogia. Pega um estacionamento vazio e estaciona o primeiro carro de ré. Todos os demais provavelmente vão estacionar de ré também, porque você construiu um padrão em cima daquilo. Estaciona de frente, vai ser a mesma coisa. Então, você consegue conduzir o seu público, a sua audiência, por onde você quer, ou janela quebrada. É a teoria da conformidade isso aí. A gente tende a ser conforme com um padrão. Então, se você entra no elevador e vira para a direita e fica olhando ali para o lado direito, as pessoas que entrarem em seguida e veem você olhando para a direita, elas vão acabar virando para a direita também. Tem vídeo disso na internet, é muito bacana. Mas a Laura tocou numa situação que é um outro futuro do marketing digital que a gente anotou aqui, que são as automações. Hoje em dia, com esse volume de pessoas mandando mensagem, as automações são cada vez mais importantes. Vamos falar de algumas automações aqui. Automação a gente pode ter no Instagram? Luara, Gabriel e Igor? Pode. Pode, sim. Qual ferramenta, Gabriel? ManyChat. ManyChat você pode utilizar lá no Instagram. Quando a pessoa te manda ali uma mensagem, você pode ter uma mensagem automática respondendo ela. Na verdade, você pode ter um diálogo de várias e várias linhas fazendo ManyChat. Gilberto, mas eu não posso usar essa ferramenta lá no meu Instagram, porque vai que bloqueia meu Instagram, né? Só que o ManyChat é de quem, vai? Do Facebook. Do Facebook, que é dono do Instagram. Então, você pode utilizar essa ferramenta, sim, para automatizar algumas respostas lá no seu Instagram. Com certeza. Outra automação bem bacana é a automação de e-mail. A gente coloca ali um e-book para o pessoal baixar, sim. A gente coloca ali uma landing page para o pessoal se cadastrar para um evento e a gente pode se comunicar através de e-mails automáticos com o pessoal. Fala aí, nome de três ferramentas, sem fazer jabá para nenhuma. ActiveCampaign, RD Station e MailChimp. ActiveCampaign, RD Station, MailChimp, Leadlovers, ClickMail, tem um monte de ferramentas. Mas as automações são fundamentais para você manter a conversa no ar com o seu público, tá? E também, hoje, muito forte, ferramentas de automação no WhatsApp. A gente sabe que o WhatsApp hoje talvez seja um dos canais mais facilitadores da comunicação. Talvez o e-mail a galera não abra tanto, talvez o Telegram ainda não seja tão conhecido, mas o WhatsApp todo mundo olha todos os dias. Uma pergunta para vocês. Me fala o nome de um aplicativo que vocês têm no celular que vocês abram mais de 3 vezes por dia. Fala aí, quais são os aplicativos que vocês abrem mais de 3 vezes por dia? WhatsApp. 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 Instagram. Instagram. TikTok. TikTok. YouTube. YouTube. YouTube, mais de 3 vezes por dia? Umas 15 vezes no dia. É. Spotify. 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 Acho que só. Pra mim, morreu aí. Tá. Vocês falaram 5 aplicativos. iFood. iFood? 6. Uber. Uber. Eu abro umas 15 Waze. Waze. Legal, ó, aqui nessa mesa surgiram 8 aplicativos que eles abrem mais de 3 vezes ao dia. Vocês que estão assistindo a gente, quais são os aplicativos que você abre mais de 3 vezes por dia? Tá, aqui surgiram 10, o Igor abre, ó, tô vendo que um pouco mais, né? Depois até tem que ver sua produtividade no trabalho. Ô Igor, mas quantos aplicativos você acha que você tem instalado no seu celular? Uns 80. E que você abre mais de 3 vezes ao dia, é bem menos que isso. Entre 3 e 5. Agora, quantas pessoas hoje em dia que tem uma loja que já não querem ter um aplicativo, né? Será que o caminho mais rápido de crescimento é realmente ter um aplicativo ou se comunicar de maneira eficiente nas redes sociais? Exato. Então, o aplicativo talvez seja mais uma ferramenta, sim, que você pode automatizar, que você pode se comunicar, mas nada é tão forte quanto o WhatsApp, exato, Instagram e o resto que vocês falaram aí, né? Sim. Legal. E uma última coisa que a gente quer deixar aqui para vocês sobre o futuro do marketing digital. Quanto mais gente na internet, mais gente produzindo conteúdo. Quanto mais conteúdo na internet, maior é a guerra pela atenção. Então, o que a gente quer deixar aqui de mensagem final para vocês é sobre como gerar um conteúdo que tenha alto impacto e que, de fato, desperte o interesse das pessoas. Vai lá, quero começar com Igor, depois Luara, depois Gabriel. Qual é a dica de vocês para produção de conteúdo? Aquele conteúdo que, de fato, desperte interesse.
e que coloque uma tagzinha na cabeça da pessoa. Falou, caramba, esse cara aí eu preciso seguir. Qual que é a dica que você daria, Igor? É que vai parecer repetitivo falar isso de novo, mas a questão da originalidade, se você tenta fazer algo que não é você, como era Samuel que comentou, sim, que ser você é o mais original possível, eu concordo muito, porque se você tenta fazer algo que não é você, uma hora você vai escorregar. Uhum. E você vai deixar transparecer o que você não está querendo mostrar. E aí, poxa, a sua credibilidade muda, enfim. Então, eu acho que o maior segredo é originalidade com constância. É, Gilberto comenta muito isso nos cursos dele, nas apresentações ao vivo. É, você pode ficar um mês, dois meses, três meses sem ter resultado, sem ter um ano, anos às vezes sem ter muitos seguidores, sem ter muitos views. Só que se você está fazendo com verdade, com o que você realmente é, e é um conteúdo que realmente vai fazer diferença em relação a solucionar uma dor, a entreter que seja, oferecer um serviço de qualidade, se você estiver fazendo com o passo a passo correto, com a sua originalidade, com a sua verdade, uma hora vai ser visto e uma hora vai ser reconhecido. Sim. Então, acho que é essa constância com originalidade. Buscar sempre referência, não se tornar obsoleto, porque o mundo se desenvolve direto, muda muito. Se a gente não mudar também, e não digo mudar toda hora ficar tentando agradar Instagram, não é isso, mas você absorver as novidades que estão acontecendo, você evoluir também como pessoa. Então, acho que essa é a dica que eu daria. Buscar referência não é uma cópia. Não é uma cópia, muito pelo contrário. É um estudo, né? É um estudo. É, eu acho que cada profissional, em qualquer área é isso. Você só é profissional X porque você teve referência ou você vivenciou, às vezes, seu pai te ensinou a ser marceneiro. Isso. Aí você sabia que seu avô também era e você, observando os dois, você pegou trejeitos de pouquinho dele e um pouquinho do seu avô. Aí você conviveu em uma oficina que você pegou mais trejeitos e mais técnicas de uma outra pessoa e você foi se moldando dessa forma. Então, acho que quanto mais você vê coisas de conteúdo, de valor e que você acha que vai ser proveitoso para você, mais você cresce como pessoa, como profissional. Então, é a famosa modelagem. É isso aí. Luara, o que você chama aí de um conteúdo de alto impacto, um conteúdo interessante nas redes sociais? Eu acho que, principalmente, você tem que ter em mente o seu posicionamento. Porque sabendo o seu posicionamento, você vai saber o que você quer compartilhar a partir disso. E emoção, cara, não adianta. É emoção. Com emoção, você vende uma caneta estragada. Se você colocar a emoção dentro daquilo, se você pensar em uma copy que realmente transmita a sua mensagem, uma imagem que passe essa emoção, que prenda. Então, é isso. Em tudo que você for construir conteúdo na internet, sempre pense primeiro na emoção, na mensagem, em como a pessoa vai receber aquele conteúdo. Caso você não esteja em um bom dia, porque a gente tem bloqueios, né? Viral. Legal. Vai no viral. Faz um meme ali. Pega meme, pega trend e trabalha em cima daquilo. É sempre bom fazer isso também. Legal. E aí, Gabriel? Bom, tocando no ponto de resultado, eu gosto sempre de trazer uma técnica que eu usei muitas vezes e eu acho ela válida até hoje, que é ICE. A técnica do ICE, você trazer o conteúdo interativo mesclado com conteúdo comercial, mesclado com conteúdo de explicação. Porque não adianta nada você abrir mão da interatividade, que vai ser a tua conexão com o teu público, você abrir mão do teu conteúdo comercial, porque senão não vão saber o que você vende, o que você oferta. E o mesmo é para o conteúdo de explicação. Hoje a gente sabe que o marketing de conteúdo é uma grande fonte para que tragam novos leads, novos clientes para o teu negócio. Sim. Então, você fazendo uma mesclagem desses três, você consegue ter um resultado muito significante. E, óbvio, não abrindo mão da sua personalização, do lado emocional, da sua conectividade, do seu jeito, para que o público se conecte com você. Assim. Legal. Você conhece a internetosfera, Gabriel? Vou deixar você explicar. Internetosfera é uma nova camada da Terra, gente, que rege a nova economia. Então, a internetosfera, ela tem um reinado. Tem o rei Ari e tem a rainha Ari, Gabriel. O rei Ari é audiência, relevância e influência. Anota aí. Audiência, relevância e influência. Você tem que saber na internet construir essas três coisas. Mas também tem a rainha, que é Ari, mas tem o rei Ari, que é atenção, retenção e interação. Se você quer produzir um bom conteúdo, no começo, vai, chame atenção. O que é atenção?
é uma boa capa, é um bom título, é aquilo que magnetiza os olhos da pessoa. Chamou atenção na capa, no título, nos 3 primeiros segundos, depois gere retenção. Gilberto, como é que eu vou gerar retenção? Se o seu conteúdo causar uma microtransformação na pessoa, se a partir daqueles segundos que ela vai assistindo, ela fala assim, ah, nossa, é mesmo? Ah, meu Deus, eu não estou fazendo isso. Caramba, vou fazer isso agora. Pronto, esse é um conteúdo de valor. E no final, force a pessoa a te indicar para as outras, que é a interação. Pede para ela compartilhar, pede para ela curtir, pede para ela colocar nos comentários 3 amigos que ela sabe que também precisam de um conteúdo como aquele. Então não esquece, vai, audiência, relevância, influência. Você precisa de conteúdos com ARI, que é atenção, retenção e interação. E lembrando que essa retenção não necessariamente tem que vir só com conteúdo instrucional. Você pode ter um conteúdo motivacional, você pode ter um conteúdo ativacional, você pode ter um conteúdo emocional. As pessoas, elas buscam emoção, elas buscam uma força espiritual para começar o dia delas. Sim. Não necessariamente tem que ser um conteúdo técnico de um passo a passo de como editar um bom vídeo, mas pode ser como lidar com os problemas do dia a dia. Se relacionar, né? Exato, que todo videomaker passa ao adquirir um cliente novo. Ah, o cliente vai ficar reclamando o tempo inteiro por conta do ego dele, que ele está feio, que como ele não sei o quê. Como precificar seu trabalho. Exato, então você pode mesclar os tipos de conteúdo, tá bom? Show, vamos lá. Só para a gente recapitular. A gente falou sobre originalidade hoje, a gente falou sobre cross-media, a gente falou sobre personalização, sobre modelo de monetização, sobre O2O, sobre automações e sobre conteúdos de valor. Tem muita coisa nesse podcast aqui, hein? Eu acho que, Luara, tem muito conteúdo para tirar daqui depois, hein? Entendeu? Com certeza. Vamos desvendar muita coisa aí. Ó, como é que é? A próxima segunda-feira, 10 horas da manhã de novo? Isso, toda segunda-feira, 10 horas da manhã. Toda segunda-feira, às 10 da manhã, Spacecast, sempre trazendo conteúdos de marketing de valor. Sabe o que é marketing de valor? É aquele marketing que vai fazer a sua vida crescer, o seu negócio crescer e vai fazer o Brasil crescer. Aqui a gente não busca só seguidores, a gente busca líderes de transformação do nosso país. E a gente acredita que vocês são pessoas que podem cumprir essa missão junto com a gente. Palavras finais aí, Gabriel, vamos lá. Identidade, personalização, constância, qualidade. Acho que eu resumiria nessas 4 palavras. Show. O podcast inteiro. Luara, mensagem final para a galera aí. Coragem de ser você mesmo. Não tem esse medo. Uau, uau. Igor. Sigam a Space Edu. Muito bom. Sigam a Space Edu. Todo esse tipo de conteúdo vai estar aparecendo direto por lá, pelo Gilberto Augusto também. E eu tenho certeza que vai agregar muito para a vida de vocês. Legal. E eu queria aqui agradecer cada um de vocês, agradecer especialmente aqui ao Igor, a Luara, ao Gabriel, por ter dado um pouquinho do conhecimento, do tempo de vocês. Como é que faz para seguir vocês? Fala seu Instagram aí. Gabi de Araújo. E o seu, Luara? Luara Underline Vargas. E o seu, Igor? O meu é por extenso, ponto Igor. Ponto, escrito ponto mesmo. Legal. O meu é Gilberto Augusto Prof. Tem a Space Edu também, que você vai encontrar vários conteúdos. E um recado que eu tenho a dar para vocês. Esteja disposto a fazer aquilo que ninguém faz e tenha resultados que ninguém tem. Um grande, grande abraço e a gente se vê no próximo Spacecast, segunda-feira que vem, às 10 da manhã. Valeu, gente. Um abraço. Valeu. Agora as letrinhas estão subindo. Agora o William Bonner levanta e está de short. Era massa que tivesse aberto mesmo essas horas. O William Bonner levanta e está de short. A gente depois quer um fundo verde isso aqui.